A cabeça do cavalo Mangalarga Marchador, é importante lembrarmos que avaliar a cabeça é uma forma de determinarmos a raça uma vez que na cabeça nós temos a expressão racial então uma cabeça bem característica porque é uma cabeça triangular em, ou piramidal é, em que a base é mais larga e o focinho né que corresponde ao ápice é mais estreito observamos também que os olhos são salientes a fronte plana assim como nós queremos em todos os animais todos os cavalos uma vez que que é o cavalo animal de fuga e isso ajuda a aumentar o campo de visão. O chanfro do animal, o perfil é retilíneo. Podemos aceitar ainda o subconvexilíneo e o subconcavilíneo. Está no padrão racial aceitar é, o perfil subconcavilíneo. No entanto, é, devido à origem da raça Mangalarga Machador, que teve sua origem dos cavalos ibéricos, e os cavalos ibéricos têm esse chanfro mais subconvexilíneo, hoje já se aceita é, dentro da raça né, esses animais com perfil subconvexilíneo